느낌. Vediamo. Carregar, né? Por causa que eu andei mexendo ali subsolos. Não, não é nesse. História, carregar, subsolo. Agora sim tá certo. Vai. Salvei antes de eu mexer no computador. Ixi, salvei lá atrás. Certeza que é esse mesmo save. Carregar. Subsolo, é o mais velho mesmo. Eu não salvei. Mas eu sei o que eu tenho que fazer. Aqui não. Pra cá que eu volto. Não. Pra cá. Peguei o pendrive sim, pô. Que é o lugar mesmo. Tá. Aqui mesmo. Tem que passar. Olha lá, aqui mesmo. Ancho. Anta verde. Por que que não tá aberto? Olha lá, o pendrive tá aqui. Concluir.
Sim. Pega aí, filho. Baú aqui, né? Vou guardar. Vou guardar. Vou guardar essa moeda também. Pegar pelo menos dois servidores. Vou guardar também. E vou guardar essa chave por enquanto também. Vou lá na hora que eu voltar. Pera aí. Mover. Tá faltando espaço ainda. Vou guardar a bala de 12. Opa, não, é pra cá mesmo. Começa por aqui.
cara levar tudo. Mas tem espaço. Então vou ter que voltar aqui depois então, sem problema. Aqui é os servidores. E aqui. E aí, Vini? De buenas? Tô zerando a bagaça, hein? Tô zerando. Fazer meu cartão. Viu dois. Comeu agora? Eu tô com sono também, mas não vou dormir agora não. Eu ainda não tenho o cartão do nível 3. Sem problema. Deixa eu pegar aqui, eu tenho que pegar aqui. Você devolve. Cara, tudo isso me atrapalha. Esfura bucha, hein? Tem que dar moleza mesmo. Ok. Essa daqui eu não tinha aberto. E essa daqui também abriu? Duas portas novas. Mais alguma porta para lá? Não. Eita, pleura. Ah, não. Quando não tá bem, não adianta forçar, não. Aí, pega o negócio. Acordou 10 horas. Ontem eu dormi até umas 6h30. Dormi era umas 3 horas, fui dormir até umas 6h30. Não sei se eu vou conseguir. Opa! Mais uma expansãozinha.
Tá. Um cofre. Vixe, acordar às 3 da manhã. Depois é uma bucha pra dormir. Eu pelo menos fico difícil de dormir depois. Não abre. Aqui abre. Da chave. Dormir picado assim é ruim pra caramba. Acabar mais prejudicando do que ajudando. Vou ter que voltar ali pra pegar. Pegar a chave e pegar a moeda. Guarda. Tá, ó, o cartão nível 1 não vou usar mais. Tridente e N o um negocinho. Tridente e esse N aqui e esse negocinho aqui. Deixa eu ver aqui que mandaram a mensagem. Cortado aqui que não abre. Ah, deixa eu tentar esse coisa da moeda aqui. 25, 15, 20. Cinco, 15. Isso é longo, hein? 20. Não é. Confirmar se é o certo. É nóis, não. Vinha aqui.
abre. Pegada. Vem, filhão. Sabia que tu ia correr. Palhaço. Gerador 3. Gerar código. Ah, tá. Eu tenho que trazer o pendrive. Uma garra como mão? Então essa coisa tem uma fraqueza. Eu tenho que achar um jeito de pôr as minhas mãos nesse composto 320. É a minha única chance de vencer aquela coisa. Eu saio depois da porta. Vou pegar a chave 3, né? Não custa. Já estamos aqui mesmo. Segure. Uma foto. Pendrive. Tem alguma pessoa em guardar? Aparentemente não. Não dá pra usar? Ok. Porra, tem que ter outro caminho. Trago a meleca. Tem outro caminho até tem, né? Que seria aqui, mas não abre.
Ai, filha da mãe! Vai! Você não vem, bobão. Que é isso? Não entendi. Não faço ideia. Tá. Os dois está feito. E o cartão nível 3. Agora eu vou dar uma olhada aqui. Primeiro usar. Agora eu vou guardar isso. Só isso mesmo. Ali trancou, não passo mais por aqui. Eu vou salvar ele aqui no 12. É nóis. Vai descansar. Descanse.
Vai lá. Vai com Deus. Abre, né? E pra cá. Tá, pra cá não abre. Opa! Cheguei. Como que eu abro a bagaça aqui agora? Ah, preciso de uma chave que eu não tenho. Chave que eu não tenho. Chave que eu não tenho. Um save game. Tá, o cartão cinza eu até tenho ainda, eu acho. Não sei a senha, mas eu tenho. Cartão branco. Seria esse? Só pra mim saber se é. Acho que seria, hein? Não. Não seria esse. Aqui, chave que eu peguei, nem sei. 4, 5, 7.
Daqui ao 6, 5. Uma rosa. Ah, então tava aqui o tempo todo. Ai. Então eu tenho que fazer esse composto para matar o bicho. Crio gás. Ótimo. Crio gás. Como se eu não quisesse criar o daí, né? Tá, vamos voltar ali. Fazer as melhorias aqui. Faltou. Peguei item suficiente. Pra cá não é.
Aqui a gente vai derrubar o bicho. Eu teria que soltar o negócio aqui. Ah, tá, que eu vim ao contrário. Achei que o dele conectava com o meu, não é não. Mas tá, apenas que eu passei correndo, peguei o negócio. Fiz o cartão nível 3. Caramba, cara, rodi. Nada, velho.
sei, cara. Sinceramente, não sei o que eu tenho que fazer. Sabe, chegou lá. Ah, já tirei o cartão. Cadê o... É aqui que eu faço também, ó. Tabela periódica. Vou
Vá para o subsolo 2 e crie o gás. Mas tá no subsolo 2. Eu vim de lá e não sei como é que eu volto pra lá. Abri o chat aqui, que eu fechei o chat sem querer. Como é que eu fiz para rodear isso aqui, gente? Subsolo 3. Esse deve ser o lugar. Não sei como raio eu passei para cá. Trocar de bateria. Por aqui que eu passei? Não. Onde que eu passei, cara? Por lá. Não pode ser por aqui, né? Não passa mais por aqui. Ah, tem que pôr senha. É o cartão de nível 3. Agora a senha. A senha você me pega, né? Senha de 6 dígitos. 003897. Pode ser essa? Pode. Aqui, ó.
49,87,65. 49,87,65. 49,87,65. Não. Oitenta e cinco, vinte e três, meia nove. Oitenta e cinco, vinte e três, meia nove. É isso. É a senha do transporte universal. Ah, quer ver que eu vou ter que voltar lá atrás? Não entendi. Ah, tá, tem que bater. Ah, entendi. Picadinho. Deletar. Tem que ser no zero. Não? Num. Não. Quatro. Certo. Aqui. Tem que ser no dois. Não. Mentira. Tem que ser no zero. Apertei, pô. É no 4. Errei. 4. Tem que ser na 9, 9, 0 e 1, né? Tá. E aqui tem que tirar 5 e tem que ficar 4. 9 de novo, né?
Com certeza esses compostos devem estar nesses laboratórios. É um dos ingredientes. Agora preciso encontrar os outros dois.
que quer já? D. Tá. Mil e uma bodega de coisa aí, não vou saber de onde que é. De magno. Não achei a magno. Nossa. Oito. Tá, eu vim daqui de baixo, certo? Na onde que eu tenho que ir? Tem que ter um monte de bicho ali que eles vão pular na minha cara. É óbvio. Ah, falei? Mas eu tô até com bastante kit, então acho que não dá nada. E corre, filhão. Mandei você dormir? Vai dormir. Falta só mais um.
Ok, agora é só fabricar o gás. Isso, quase lá. Só preciso de mais um. Falta só mais um. Que bom que eu tenho as anotações do investigador. É, ainda preciso liberar a porta do subsolo 3.
Não sei pra onde que eu vim. Eu vim por aqui, não vim? Não. Por onde que eu vim, essa porra, cara? O elevador é ali. Como que eu passei por esse elevador? Aqui por cima, cara. Ei, bicho burro. Quatro. Tá, tem pra lá e tem pra cá. Bicho, filha da mãe. Tá ali embaixo, não vai. Tem que passar ali. Tem um bicho ali. É um bicho isso aqui? Não. Vai me pegar outro bicho. O importante é que eu preciso de fazer isso aqui 100%. Falta uma. Uma bolinha. Mais uma bolinha por aqui. Falar que não faz sentido.
Né? Tipo, eu passei no elevador. Sim. Não, mas o elevador tá em cima. Ah, não, não, bolinha não. Vai, filhão, pula. Barata nojenta. Daqui foi para onde que eu fui? Não, não sei. Acho que eu não fui ali, não. Tô vindo aqui. Dá pra me aguentar mais uma ainda. Peguei. Troféu, pinga. Certo. Agora é hora de ir pro subsolo 3. Thank you.
salvar separado aqui de novo. Liberei ali em cima, liberei aqui, que é o laboratório, pá. Aí aqui embaixo é o quê? É nada. Como que eu vou ir para ir até lá de novo? Não lembro. Acho que eu lembro sim agora. É pra lá. Por aqui. Por aqui. E por aqui. Subsolo 3. Ué! Onde que é o subsolo 3, então? Subsolo 3 é no 11. Não entendi. Cara, se não é ali, é na onde? Jurava eu que seria aqui. Poxa, subsolo 3. Libere o composto no subsolo 3. Como que eu vou liberar o composto no subsolo 3? Não faço ideia. Não faço ideia. Vou no banheiro e já volto.
pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, the gravity pulls you straight down. Myself, my name, forgot about all you tried to change. Familiar was the sound of your voice as I continued to walk on by. It has been a year and now I'm living. Pra cá não vai. Quero saber onde que é. Pode ser ali. Ah não, ali não é, né? Não é. Não sei como que abre esse baú, cofre.
Tem meu chat de novo. E... pode ser nesse computador. Tem dois ou três computadores por aqui. É num deles. Certeza. Aqui. Aqui tem um computador. Para que a porca torce o rabo. Sai fora, filho. Não tem bala para trocar fez não. Sete, não posso. Onde será que a Stephanie se meteu? Melhor eu liberar o gás antes que aquele monstro volte. É melhor eu me proteger antes de soltar o gás. Certo. É melhor eu me proteger antes de soltar o gás. Apertar alguma coisa? Não, né? Não. Apertar aqui agora. Chefão? Sem bala? Agora fodeu. Thank you.
Vai. Ai, filha da mãe. Thank you.
Meu Deus! O que é isso? Quem é você? Você é real? Você! Isso é tudo sua culpa! Ele nunca quis te ajudar. Você forçou ele a fazer isso. A gente devia ficar junto pra sempre. Você arruinou tudo! Eu não... Se ninguém pode te parar, então eu vou! Eu vou te matar! Eu... O que é essa sensação? Eu me sinto mais forte.
Papai? O quê? Eu... não... Você não é minha... Papai... Por favor... Droga! Uma semana inteira e eu não tenho nada de útil para reportar. Tudo que eu fiz durante esse tempo foi andar em círculos. Hã? Que porra é essa? Socorro! Tem alguma coisa aqui, eu preciso sair! Papai! Eu te encontrei! O quê? Quem é você? De onde você veio? Por favor, me perdoa. Eu nunca quis te machucar desse jeito. É o único jeito, pai. Você tem que seguir sem mim. Eu te amo. Alguém já chegou tão longe? Não. Ele é o primeiro. E parece que vai ser o último. Então, o que acontece agora? Agora nosso trabalho pode finalmente começar. É só uma questão de tempo até o dilema do livre-arbítrio ser só uma memória distante na história da humanidade. E esse homem vai me ajudar a fazer isso. Garota estúpida, você realmente achou que uma simples facada poderia me parar? Roberto, não. Não confia nele. Pra trás, seu filho da puta! Roberto, você tem que entender que foi trazido aqui por uma razão. Você sempre foi destinado a estar aqui. Você é a chave para tudo. Eu falei pra ficar longe. Eu sei o que você tá fazendo aqui. E o que você fez com aquelas pessoas. Você tem que entender. Eu só fiz o necessário. Necessário? Você é um monstro. Monstro, psicopata... Deus. Já me chamaram de muitas coisas no último século. Mas você sabe o que todos esses nomes têm em comum, Roberto?
poder. O poder de ver o todo. O poder de ter o destino de alguém nas mãos. O poder de superar a própria morte. O poder da escolha. Venha comigo, Roberto. Nos permita sermos os mestres do nosso destino. Juntos. Calma, Roberto. Não faça nada precipitado. Não. Não é assim que as coisas deviam acontecer. O que acha disso, hein? Ser o mestre do meu próprio destino, seu filho da puta? Não! Deveria ser você! Tinha que ser você! Como você fez a escolha errada? Como? Ao princípio do livre-arbítrio. Agora preciso começar novamente. Minha cabeça. Curti. Então, pelo visto, tem outro final. Você abraça ele aí. Aquele ali é o cara lá que aprisionou a menininha lá, do começo lá. Outro cara que você faz. São duas peles, né? A do Roberto e a do outro cara. Curti, massa. Tem um tempo C. New game mais. Massa. Obrigado a todos aí que assistiram. Até a próxima. Valeu. E fui. Cross out the ones who never